Nesta segunda, prepare-se para mais uma disputa de alto nível. Porque eles já estão prontos. Eu treinei bastante para mostrar do que são capazes. Quem sabe faz. E enquanto eles se esforçam para vencer essa batalha, você vai ver o SBT! Você se diverte. Astros, nesta segunda, 15 para as 11 da noite, no SBT.